Olha que maravilha, gente. Água caindo direto, água mineral. Água muito limpa, muito gostosa de tomar, fresquinha, é uma coisa na geladeira. Olha o tamanho ali, ó. Direto, olha. Olha, direto. Olha lá, ó. Também lá na frente. Caiu direto. É dia e noite. Olha. Isso é esperto, né, galera? Thank you.